Sejam todos bem-vindos aqui ao Arena Futebol e hoje tem confronto direto, né? Jogo aí com clima de decisão. E na Série B do Brasileirão, separados aí por 3 pontos na tabela e adversários na busca pelo acesso à elite do Campeonato Nacional, Vasco e Londrina se enfrentam com a bola rolando às 21h30. O jogo vai ser em São Januário pela 32ª rodada da competição. Essa partida terá transmissão ao vivo na Sport TV e também para assinantes do Premier. Mas se você quiser uma alternativa, o link está aqui na descrição. Também tá passando aqui em cima no card e estaremos, claro, fazendo acompanhamento desse jogo ao vivo com a melhor narração. O Vasco aposta no apoio de sua torcida, que mais uma vez esgotou os ingressos para abrir 6 pontos do rival e dar um passo importante rumo ao acesso. A equipe comandada por Jorginho está em 4º lugar com 48 pontos. Esse é o primeiro de 4 jogos que o Vasco ainda terá em casa, onde está invicto na temporada e tem seu melhor aproveitamento desde o início da era dos pontos corridos, levando em consideração, claro, campanhas pela Série A e também a Série B. O Londrina busca se recuperar após a derrota em casa para a Ponte Preta por 2-0 na última partida. A aposta está no bom desempenho jogando fora de casa. É o segundo melhor visitante da Série B, com 5 vitórias, 3 empates e 7 derrotas. Aproveitamento de 40%. Além disso, o Tubarão defende o pequeno tabu em São Januário. Foram 2 vitórias em 2 jogos contra o Vasco no estádio. Uma pelo brasileiro de 1977 ainda, valendo vaga aí nas semifinais, e outra no ano passado, no fim do primeiro turno na Série B. A provável escalação do Vasco vem com Thiago Rodrigues, Léo Matos, Anderson Conceição, Paulo Vitor, Yuri Lara, Andrei Santo, Nenê, Marlon Gomes, Eginaldo e Raniel. O Londrina vem com Matheus Nogueira, Jefferson, Vilar, Simon e Alan Ruschel, João Paulo, Mandaka, GG e Caprini, Danilo Peu e Gabriel Santos, ou a dúvida pode ser também Matheus Lucas. Vasco e Londrina ao vivo às 21h30. Lembrando, o link tá aqui na descrição, também tá passando aqui em cima no card. Deixa aqui nos comentários para você aí quem vence esse jogo de 3 pontos, mas que vale muito no campeonato. Se não é inscrito, inscreva-se, ative todas as notificações, deixa o like aí, segue a gente lá no Instagram. Eu vou ficando por aqui, tchau, fui e ótimo jogo a todos.